Aí na volta lá da Plaza de Toro, a gente tem essa plaquinha aqui da colônia para tirar uma foto. Letras o quê? Letras corpóreas. Letras corpóreas, gente, não é plaquinha. Se você quiser andar ali nas pedrinhas, dá para andar. Tem bastante dessas pontezinhas. Pô, vamos voltar pro nosso carrinho. Agora tá ela que vai levar a gente a contragosto. Gente, mais legal é que esse carrinho é elétrico. Então você não precisa abastecer nada, já vem carregadinho, você entrega no final do dia. Legal. Meus $35 já é combustível. Caixa de los suspiros, mas leia-se caixa de los gemidos. Essa rua aqui costumava ter bordéis, né? Por perto da água, os marinheiros vinham e se acabavam aqui. Como ser romântico. Hã? Como ser romântico. Essa aqui é a muralha, que supostamente foi construída pelos portugueses, mas é que na verdade a muralha original não é essa, reconstruíram. Mas tem algumas pedras originais. Vamos já atrapalhar a foto de alguém? Vai. Vai. Olha que gracinha. Aqui a gente está na casa do governador, um resgate arqueológico, os restos de uma casa. Ali é a igreja, né? Basílica do Santíssimo Sacramento. Esqueci aqui.
A Dita tava voando com um drone aqui. Eu tava quase te dando um cochilo no banco. Essa cidade é muito... tem um clima muito calminho, assim. Tem um clima muito calminho aqui de cidadezinha do interior. Apesar de que tem um centrinho aqui em Colônia. Tem essa parte do centro histórico, que é muito linda. Tem praia, né, o Mar de La Plata. Tô gostando bastante, queria ficar uns tempos aqui. Acho que seria um lugar perfeito pra descansar a cabeça. Olha só, gente, os trabalhos arqueológicos sendo realizados. O senhor cachorro arqueológico, arqueólogo. Se você tiver com mais tempo, tem uns museus por aqui, né? Mas como a gente só tem hoje, tá mais andando de carrinho pra lá e pra cá. Gente, dá pra subir no farol. Só que hoje tá fechado pra manutenção. Que pena. Depois do dia inteiro andando com esse demônio, eu descobri que tem um seta aqui. Ótimo. Olha só, gente, a pousada é ali. E tem esse deckzinho aqui. Bem gostoso. Ó a louca dos gatos. Tchau. Vamos fazer uma pausa pro café. Olha que legal. Nossa, tô tocando música brasileira, gente. Acho que a gente não vai entrar, não. Ah, tá. Ela é uma colônia portuguesa. Tem que ter uma musiquinha em português, né? Olha só o que eu achei sem querer. Olha, a subida vale a pena, mas não é fácil. Não, tem que ser uma pessoa em condições físicas de fazer isso. No caso, eu não tenho. Minha mãe não conseguiria. Eu também não. A gente escolheu esse café aqui, ganache, café. Ele fica numa ruazinha, chama... não sei que é real, né? Acho que é real. Cade real? Real. Real, que seja. E é bem bonitinho aqui dentro, bem estilosinho. Tem um doce que me chamou muita atenção, eu vou provar. O que você pediu? Cupcake. Com cream cheese, né? Olha só esse mousse. Cafezinho. Cupcake.
Isso aqui é de um antigo moinho da cidade. Agora tem um restaurante que funciona aqui embaixo. De frente pro mar. De frente pro mar. Parece uma boa opção pra um jantarzinho romântico. Segundo a Tayla, essa água parece meio molhada. Eu não disse a água, as pedras. A gente fez uma pausinha aqui pra contar a nossa história, como a gente se conheceu, como a gente começou a namorar e como que isso deu em casamento. Quer começar? Pode ser. Eu tinha um blog quando eu tinha 16 anos de idade e eu costumava visitar outros blogs e tal. E aí eu acabei, através do blog de uma menina, uma outra menina que eu conheci na internet por causa de uma banda que eu gostava. E aí eu fui parar no blog da Thalita e tinha música. E eu queria colocar música no meu blog. Aí mais entrei... especificamente, Blink-182. Acho que era de Steelers, amor. Ah, que seja. Aí eu fui falar com a Thalita pra ela me ajudar a colocar música no meu blog. Ela me ajudou, né? A gente começou a conversar pelo MSN. E depois de alguns meses conversando, eu namorava até na época um menino, a gente... Né, através de uma brincadeira, tinha alguém em São Paulo, a gente falou que ia, não sei o quê. E daí a gente começou a conversar, assim, conversa besta mesmo, né? Tipo, ah, você teria coragem de beijar uma menina, essas coisas? Aí a gente falou sim. Aí ficou subentendido, né? E aí a gente combinou de se encontrar. E aí eu morava em outra cidade, eu fui até a casa dela, né? E aí a gente ficou. Isso eu tinha 15 anos, ela 17, e nós fomos o primeiro beijo gay uma da outra. Só que a gente não começou a namorar porque, além da gente ser muito jovem, né, eu morava em outra cidade e tal, e era difícil eu conseguir dinheiro, né, toda semana pra ir ver ela, mas enfim, a gente não namorou na época. Rolaram vários desencontros. O maior problema mesmo na época foi que a mãe da Thalita descobriu e ela não gostou nada disso. Na verdade foi a minha saída do armário foi bem tensa. Hoje tá tudo bem. E aí depois de 4 ou 5 anos, a gente ficou sem se ver. A Thayla foi fazer intercâmbio em Londres, morou 8 meses em Londres. E eu nem sabia que ela tinha voltado. E aí do nada um dia eu entrei na minha conta do Twitter, que eu não uso. E aí eu vi que a Thayla tinha voltado a me seguir. E aí me deu um fogo no rabo e eu mandei uma mensagem pra ela. E aí? Oi? Oi, sumida! Sumida. E pior, gente, eu era noiva de uma outra menina, né? Já tava num relacionamento... Olha, o cachorro homofóbico. Tava num relacionamento há uns 4 anos já. E aí, só que aí a gente se reencontrou, começamos a sair e tal, até que a gente ficou e eu terminei o outro relacionamento depois de alguns dramas, né? Todo sapatão faz um draminha. E isso, gente, faz 7 anos que estamos juntas e hoje completa 1 ano de casada, mas também é o nosso aniversário de namoro. Então hoje a gente completa 7 anos juntas e 1 aninho de casada oficialmente. E aí, depois de aproveitar o dia aqui em Colônia, a gente vai voltar pro hotel e vai comemorar nosso aniversário num restaurantezinho aqui. A gente tá assistindo o pôr do sol aqui em Punta Rita? Isso, Punta de Santa Rita. Em Punta de Santa Rita. É um pôr do sol muito bonito, tem alguns cafés, restaurantes aqui que eles começam nas pracinhas e aí o fundo deles é aqui pra essa rambla. E eles são bastante disputados. Hoje é uma quarta? Quarta-feira. Hoje é uma quarta-feira, tá bastante tranquilo, assim, não tá disputado. Então, a gente tá aqui, daqui a pouco a gente vai dar mais uma voltinha de dá tchauzinho. Tchau pro carrinho que tá ali atrás, melhor carro. Melhor coisa que a gente fez foi alugar esse carro, viu, gente? Ia ser muito difícil andar o dia inteiro aqui, porque são aquelas pedras antigas, cansam muito o pé. Então, vale muito a pena você alugar esse carrinho. Vale a pena, a gente tá em duas, saiu 35 dólares pro dia inteiro. Se tiver em mais pessoas, cabe 4 até no carrinho. E a gente foi lá ver a Plaza do Toro,
5 quilômetros, coisa que a gente não conseguiria fazer a pé. Uhum. Então fica a dica. É, outra dica é, se possível, fique pelo menos 2 dias. É muito gostosinho, dá muita vontade de ver tudo com calma, assim. E como é um dia só, a gente acabou não indo nos museus. Sim, e é um lugar bem calmo, assim, dá muita tranquilidade. Uhum. Pelo menos eu tô com essa sensação de realmente estar descansando aqui. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha, se ele te ajudou de alguma forma. Comenta aqui o que você achou de Colônia do Sacramento. Se ficou alguma dúvida. Ou se você já veio. E se inscreve no canal, acompanha as nossas viagens, vamos dividir experiências. Sim. Então até a próxima viagem, gente. É, tchau. Tchau. Gente, a gente achou um lugar muito bom pra comemorar nosso aniversário de casamento. É 490 pesos pra comer à vontade. Só que ele não fica perto de nenhum ponto turístico. Ele fica naquela avenida General Flores. General Flores, número 200. Óleo queimante, 490 pesos, com uma jarra de vinho por pessoa. É muito bom, cara. Com churrasco, com salada. E esse tanguinho. Galinhas na mesa. E comendo. Comemos bastante. Aqui é a parrillada. O que, que é a parrillada? Parrillada é churrasco, churrascada. São vários cortes. Tem assado de tira, que eles chamam, como se fosse a nossa paleta no Brasil. Tem o macio, que é como se fosse a fraldinha, que é bem gostosa, a gente pediu mal passada, tava boa. É, frango, linguiça mista, que é uma linguiça feita com carne de porco, frango e carne de boi. Morcilha, que é como se fosse um chouriço, que é uma linguiça com sangue. Bem ruim. É, não é todo mundo que gosta. Você não gostou. Eu contestei novamente. Contestei. A segunda jarra de vinho. Constatei novamente que eu não gosto de linguiça com sangue. É, tava bom. A parrillada é muito típico daqui do Uruguai, assim como o prato que a gente comeu no almoço, que era o chivito. Então são dois pratos bem típicos aqui. Parrillada, que é churrasco de carnes não tão nobres, né? Tinha uma picanha, por exemplo. Então são cortes mais simples, né? Carnes mais simples. E o chivito também é bem típico. Tava gostoso. E a gente pagou o nosso, né? 1 litro de menos que no almoço. Sobremesa e comida à vontade. A gente pagou menos que no almoço. É, fica a dica, gente. SOS Gardel.